Oi, pessoal, a paz de Deus aí a todos. Vamos pintar aqui algo diferente, uma rosa nesse pote de vidro, passo a passo, tá bom? Eu já estou separando aqui os pincéis, o pituar que eu irei utilizar, tá certo? É sempre bom quando você vai trabalhar com estêncil, você utilizar um pituar, tá certo? Ó, pituar número 6 ou número 8. E as tintas para esse tipo de trabalho no vidro, aqui é um pote de vidro normal, gente, ó. Pote de vidro. Eu vou ensinar tudo detalhado aqui para vocês como faz para que ele receba a tinta, tá bom? Já vai compartilhando aí, deixa seu like, tá certo? Ó, gente, eu uso essa tinta aqui. PVA fosca. Ela é um pouco, não é tão caro não, gente, porque eu não tenho aqui o valor dela. Mas ela pode pegar o pote menor, tá? E ela rende muito. Ela rende bastante. Ó, então eu pego aqui tinta PVA. Professor, mas e como eu faço para que ele fique assim branco, né? Porque aqui é um vidro, ó. É vidro, aqueles potinhos de vidro. Eu já apliquei aqui o stencil. Vou mostrar tudo direitinho para vocês. Gente, você vai comprar todo vidro, garrafa, madeira. Você vai comprar isso aqui, ó. Prime, ó, prime para metal e vidro, base branca para metal e vidro. Você pode usar ele também na madeira. O que é que você vai fazer? Aqui eu já fiz para não demorar tanto. Pega um pincel de cerdas mole da Condor, dessas cerdas molinha, tá? E você vai na posição horizontal, você vai dar uma mão, aplica uma mão nele. Espera secar 60 minutos. Aplica outra demão, tá bom? Espera secar mais 60 minutos. Se você não achou que ficou um branco legal, você aplica a terceira demão, espera secar, entendeu? E aí já tá ok, tá bom? Fica assim, gente. E aí você pode pintar com as tintas PVA, até tinta de tecido, e depois envernizar. Por quê? Porque é primer fosco, tá bom? Aí você compra, anotem também aí, verniz vitral incolor. Ele é incolor, gente. Então, você pode pintar até com a tinta de tecido e passar ele, que ele não sai, já que ele tá um verniz. E ele realça o brilho. Gente, também, ó, eu postei, deixa eu mostrar aqui para vocês, essa belezura, ó, tem muita aula lá no meu canal, pintando com alegria, gente. Olha que beleza. Essa margarida, né? Tá aí na minha página, Pintando com Alegria. Também tá lá no meu canal, Pintando com Alegria. Todo dia, você que quer aprender a pintar, tô postando aula, né? Tô aproveitando esse tempo que tô imóvel, né? Sem andar, que tô com as pernas no gesso, para fazer aula, para estar me distraindo mais e tá ajudando também vocês aí que estão me ajudando. Tá bom? Compartilha aí. Ó, tá o Prime. Pega uma fita crepe, e você vai fixar aqui, ó, o seu estêncil, tá bom? Eu fixei ele, fixei até o avesso, parece. O estêncil, tá bom? E aí a gente agora vai pegar um pituar totalmente seco, certifica-se que ele está 100% seco, e vamos pegar aqui uma cor, tá? Eu vou pegar aqui um pouquinho, eu quero ele, deixa eu ver. Essas horas. Vou pegar aqui, ó, o rosa, tinta PVA, deixa eu ver aqui a cor. Rosa escuro, tinta para PVA. Tá certo? Pega pouca tinta, pouquinha tinta, ó, e você vai tirar esse excesso com o auxílio da sua mão. Tira aqui o excesso, deixa o pincel quase seco, gente, ó. Igual a gente faz esfumado. Seguro aqui. Olha lá, eu seguro aqui. E aí eu venho fazer esse esfumado, ó. Tá? Pode ser circulando, que vai dar um preenchimento melhor. Olha lá. Eu não quero muito forte, então eu venho, ó, só com o pincelzinho.
Eu venho aqui esfumando, ó. Depois a gente faz um arremate, tá, gente? Não se preocupa. Viro aqui. Tinta PVA. Professor, essa tinta sai? Gente, ela não, não... Só se você lavar muito, né? Esfregar. Que aqui é um tecido que você não vai tá esfregando. Mas aí como a gente vai usar o verniz vitral, então ele não vai sair jamais, tá? Você pode molhar que não vai sair, ó. Giro aqui. Aí eu venho. Isso, mano. Cuidado para não ir com a carga grande de tinta, tá, gente? Senão você acaba ficando aqui as bolhas de tinta. Ó. E aí a gente agora vai, vamos retirar aqui para mostrar para vocês. Gente, se você quiser fazer ele todo assim no stencil, posso, professor? Pode? Ó. Já tá lindo, né, gente? Olha lá, ó. Não já tá bonito? Olha que lindo. Pessoal, tá vendo, gente? Passou o prime, passou aqui. Você quer dar um presente. O que é que você faz? Ele já vem com a tampinha. Pega aquela corda. Eu esqueço como é o nome daquela corda. Sisal. Você faz aqui um lacinho. Você já pode dar de presente. Faz o estampa, a estampa... Ah, que legal, Dona Maria dando aí umas dicas. Ó, tá certo, ó. Deixa eu tirar aqui o excesso. E olha como fica bonito, tá bom? Já fica bonito, né? Você bota aqui um lacinho de fita mesmo. Já tá ótimo aí para você dar de presente, gente, ó. Passa o verniz vitral para ele ficar com brilho de vidro. Mas aqui na frente, a gente vai fazer o quê? Vamos tentar aqui arriscar fazer aí com vocês... Uma belezura de rosas, tá certo? Ó, vou fazer um esfumado em volta. Pego o pincel Pituá, tá? Vou esfumar esse cenário aqui, né? A nossa tela, ó. Venho aqui fazendo um esfumado. Em volta. Manchado mesmo, assim, tá, gente? Quem... Vamos lá. Deixa eu puxar aqui essas caixas. Essas caixas em MDF, gente, eu não tive tempo ainda de pintar. Amanhã vou trocar o gesso novamente. E se Deus preparar, amanhã eu acho que eu começo a fazer essas caixinhas pra vocês. Ó. Isso, mando. Tá? Você vai vir aqui, isso, mando. Pincel só com a sujeira da tinta. Pego agora um pouco de tinta, ó, vou pegar mais tinta aqui, vou abrir logo aqui o meu vinho, também tinta PVA, prime, tá, pessoal, prime. Eu também vou deixar ela lá no meu canal no YouTube, pintando com alegria. Eu passei 3 mãos de prime, passa uma mão, espera secar por 60 minutos, ou pode adiantar com secador, de prime, ó, prime... Pra metal e vidro, ele rende muito. Ele é um pouquinho caro, mas rende bastante. Dá pra você passar em vários potes de vidro, tá bom? E ele fica branquinho, fica igual um tecido pra você pintar o que quiser. Margaridas. Não, gente, vamos... Vocês querem aqui rosas ou margarida? Rosas, né? Que vocês preferem. Depois eu pinto outro, umas margaridas, tá? Nas caixinhas. Eu sei que vocês querem mais rosas aí. Vocês preferem rosa ou margarida, gente? Deixa aí o comentário pra gente tá vendo aí ao vivo. Ó, se você quiser fazer folhas, vamos fazer aqui. Já fizemos aqui o esfumado, tá certo? Eu vou tampar aqui a tinta, que eu não gosto que ela resseque. E eu vou puxar aqui umas folhinhas com vocês. Professor, como assim? Folha no vidro? É, gente, com a tinta PVA. Vou usar aqui o verde esmeralda. Olha lá. A mesma técnica do tecido. Vamos puxar aqui, ó. As folhinhas aqui. Se quiser fazer só com rosas, pode. Pego aqui, ó. Linha do meio.
E eu puxo aqui, ó, para o lado, ó, as nossas folhinhas. Volto aqui do outro lado, pontinha da folha. E eu venho fechando. Ó, gente, que delícia de pintar, ó. Olha aí as nossas folhinhas. Vamos fazer outra aqui, né, ó. Linha do meio. Gente, isso vai dar de presente, né? Uma lembrancinha. É ótimo. Ó. E a gente pontinha aqui em cima. E eu volto aqui como se estivesse pintando o meu tecido, gente. A mesma coisa. E aí, tá ficando bonito? Ó, gente, eu manchei aqui, tá? Porque a minha mão tá manchadinha. Mas aí depois a gente dá um acabamento. Cuidado com a mão. O pessoal quer as rosas, né? Ó, vamos fazer logo então as nossas folhas. Ó, outra. Tá, ó, puxo aqui. Ó. Venho aqui. Mesma coisa, tá vendo, gente? Três folhas. Vou fazer outra aqui, né? Ó. Olha aí. Quer fazer os arabescos? A mesma coisa. Tinta de um lado do pincel, ó. Tá vendo, ó? Os arabescos. Vamos fazer aqui mais alguns arabescos. Ó, arabesco, tinta de um lado do pincel. Pode pegar um pincel mais fininho. Tá, gente, ó. Arabescos, arabescos. Depois a gente bota aqui umas flores. Ó. E vamos agora dar o acabamento. Cuidado com a mão. Eu tô sujando um pouquinho ali com a mão. Tá, gente? Porque eu não... Tem que ter mais cuidado com ela. Mas aí depois você pode dar também uma mãozinha com primer e cobrir. Ó. Tô limpando aqui a minha mão. Porque eu tô sem posição, gente. Aqui. É por isso que eu tô sujando um pouquinho. Vou pegar agora um verde mais clarinho. Obrigado, gente. Compartilha aí, tá, gente? Vai dar essa força. Não esquece também de ir lá no canal, tá? Que eu postei aula nova lá no canal da gente. Ó, pego aqui verde, verde água, né? Que é o mesmo bebê para tecido, mesmo verde bebê. Pego ele aqui e eu venho, mesma coisa como se estivesse pintando no tecido, ó. Faço aqui fechando, aqui um pouquinho do outro lado. Jogando para dentro o excesso. E eu fecho aqui a minha folha. Mesma coisa. Só cuidado que ela seca mais rápido. Tá bom? Ela seca bem mais rápido. Ó. Então, gente, pega os vidrinhos aí de vocês, não joga na natureza, recicla, ajuda o meio ambiente, ó. Vamos pegar aqui um pouquinho desse coisa, fazer umas batidinhas. Vou pegar o pituá menor número 2, o verde clarinho, ó. Seca bem o pincel. Ó. Dá umas batidinhas, deixando o espaço da rosa. Perceberam que eu tô deixando ali no meio, ó. Gente, isso aqui é no vidro, tá? É um vidro mesmo. Já tá aparecendo a rosa, né? Agora eu vou preencher esse meio. Já deixo aqui, ó, tampa, as tintas. Deixa eu mostrar, gente, ó, como tá ficando, ó. Essa parte de trás, que ele já tá linda, né? Você pode fazer todo ele com stencil. E aqui a frente, essas rosas, essa rosa que eu vou fazer aí aqui para vocês. Vamos lá. Deixa eu tampar aqui o verde. Pego o mesmo rosa escuro. Rosa escuro e vou pegar cor vinho.
e um pouquinho do branco. Rosa escuro, vinho e a cor branca. Tudo PVA, tinta PVA. Como elas são foscas, gente, ela fica, tá? Ela fica bem ressecadinha. Então, você tem que dar um banho de brilho, né? Com verniz. Olha lá. Pego aqui o rosa. Vou preencher aqui a minha rosa, fazendo tipo um algo oval. Ó. Oval. Pego aqui outro pincel, ó, número 8. E venho fazer aqui, ó, a boca da rosa, tá, ó. A boca dela. E o meio, linha do meio. Tá dando pra ver bem, gente, aí, ó? Acho que tá, né? A linha do meio, ó. Com o vinho. Pego agora branco e eu venho aquela mesma regra, rapidinho aqui antes que ela seque totalmente, eu venho um de um lado, jogo para dentro. Um eu venho do outro lado, jogo aqui para dentro, ó. E vou carpando a minha pétala, pego aqui, faço a boca principal com o branco e jogo. Ela vai mesclando com um pouquinho do rosa. Pego aqui mais um pouquinho, faça aquelas voltinhas, ó. Olha lá, ela já vai aparecendo no vidro. E agora eu venho fazer aquelas voltinhas aqui, gente, ó. Uma no meio, duas, três. Uma, duas. Tira esse excesso, pego mais um pouquinho, tiro o excesso, ó. Tá? Tô usando pincel normal de pintura em tecidos que eu pinto. Olha lá, fiz aí essa parte aqui pra dizer que é o nosso copo, né? Tá vendo? Tirando aí o excesso. Antes que ela seque por completo, você vem carpando a pétala, ó. Que ela seca rápido. Eu puxo uma, jogo o excesso para dentro, ó. Volto do outro lado, puxo uma, jogo excesso para dentro. E venho puxando aí de um lado uma pétala, do outro lado, outra pétala. Venho aqui, outra, finalizo com a última pétala de baixo. Então, coloco um pouquinho do rosa em abundância, para que dê tempo você fazer a sua rosa, ó. Pouquinho aqui, pouquinho. E aqui a bolinha, os pontinhos do meio, ó, da nossa rosa. Olha aí, gente. Tá vendo? Ó, no vidro, conseguimos fazer. Vou fazer agora aqui, ó. Ó. Pega aqui o branco. Tá? Vou pegar aqui o branco. Você pode fazer as suas florzinhas normalmente, ó. Como se estivesse pintando no tecido. Tô vendo? Mesma coisa. Faço aqui algumas florzinhas. Ó, fiz, eu fazer outra aqui em cima. Olha lá. Gente, aqui você pode passar um pouquinho do branco, ó. Limpa o seu pincel. Tá onde eu sujei aqui, ó.
Você pode dar uma mão de branco, tá? Depois você dá uma mão de branco e cobre aqui o onde eu manchei aqui. Ó. Gente, aí, vocês estão gostando? Vamos agora colocar aqui o pontinho amarelo delas. E só colocou um lacinho vermelho aqui, gente, tá? Você dá de presente aí pra quem você quiser, né? Ou vende também, comercializa, né? Melhor do que você jogar fora esse pote que fica lindo. Dá pra fazer margarida, dá pra fazer hibisco, tulipas. Imagine fazer uma fileira de tulipas. Se você tem dificuldade, pinta só com stencil. Cabo do pincel. E depois você joga um banho de verniz vitral. E pode molhar ele normalmente. Olha que lindo, gente, ó. Olha que vidro lindo, né? Ó. Quem não quer ganhar um vidro desse? Gente, foi uma aulinha pra vocês aí, pra gente passar um pouquinho de tempo, né? E tá aprendendo mais também, né? Às vezes o pessoal tem muita dificuldade em pintar vidro. Agora aí você já sabe que dá pra pintar normalmente. Obrigado aí a todos. Deus abençoe a todos grandemente. Fiquem todos com Deus.